Filmei não? Daniel! Dá! Oi! Segura! Vai! Galera, lugar brabo, galera. Sai cachorro! Sai cachorro! Pode vir! Era doido! Acelera, maluco! Não vai não! Hein? Ele não vai não! Ele arrancou até uma pedra lá, a pedra rolando. Joga pro lado, Gilberto! Joga pro lado, Gilberto! Joga pro lado! Joga pro lado, deixa o rolê subir, Djalmar! Bora, Djalmar! Djalmar, galera! Ele sobe, hein? Ele sobe, hein? Ele sobe, caralho! Aí, ó! Aí ele aí, ó! Aí ele aí, ó! Ah, moleque! Sai, cachorro! Ei, caralho! Vai bater o motor, porra! Pode vir! Acelera, acelera! Ele não vai não. Ele não foi não. Galera, Naninha aí, ó. Danela, Naninha! Sai, cachorro! Se engana
Marco Aurélio aí, ó, galera. Marquinho Braz, youtuber. Vai subir fácil, vai subir fácil, hein? Vai subir fácil, hein? Olha lá, ó. Olha lá. Ah, caralho. Eita porra. Olha o dico do táxi aqui, ó. Olha o dico do táxi aí, ó. Sai, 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 cachorro! Olha o Leone. Olha lá, ele joga um toco, tá vendo lá, ó, a perna. Nem pra dar uma roiadinha pra gente. Aê, macho! Daniel! Essa vai pra capa, hein? Gilmar, e aí, Gilmar? Ó, quem subiu foi Tá ótimo, tá top. Top, top. Quem não veio, perdeu, né? Podia estar melhor, mas tá melhor. Morreu, mas passa bem, né? Podia tá mais ruim do que hoje. Hoje tá melhor do que tá ruim. Mas esse pneu um pouquinho. Tá um pouquinho melhor, mas podia melhorar mais pouquinho. Tem pneu não, não? Tá sem pneu, ó.
gravando, tá gravando, tá gravando. Ah, peguei! Aí eu vi, porra, é assim que sobe, caralho. Yeah.
Olha, galera, lá de frente, ó. Aqui é pra si, galera, ó, top. Curte demais. Vai dela.